Tudo que eu fosse fazer, o passo que eu fosse tomar, eu tinha que consultar as entidades. Eu não tinha nem para mim, mas eles pediam e eu tinha que fazer. Qual era o meu pensamento? Em matar ela, minha filha, me matar. Eu vim de uma família assim meio conturbada. Quando criança, meus pais se separaram. Meu pai bebia muito, judiava da minha mãe. Um belo dia chegou e devolveu minha mãe com as filhas para os meus avós. Quando eu conheci ela, a Lucimara, no trabalho, comecei a gostar dela e nós, dentro de um espaço de 1 ano, nós namoramos, noivamos e casamos. Eu levei o problema que eu passei para dentro do nosso casamento. Tudo que os meus pais passaram, a separação, a bebida, começou a acontecer dentro da minha casa. Meu marido começou a ter atitudes igual o meu pai e aquilo para mim foi terrível. Nos primeiros anos, assim, foram ótimos, maravilhosos. Mas começou a acontecer coisas, por exemplo, ela tinha muita angústia, oprimida. Eu bebia, não bebia todo dia. Eu comecei a beber todo dia, toda hora, todo momento. Eu virei um pinguço, eu virei um alcoólatra. E nessas angústias dela, indicaram para ela que ela tinha que, você tem que ir numa benzedeira, você tem que ir ali e tal. E ela foi parar numa casa de encosto. Aí foi me passado que eu tinha que desenvolver para mudar a situação. Falei, olha, se é para acontecer algo, mudar tudo o que a gente está passando, que a gente chegou numa situação assim de perca total de tudo, de miséria, faltando coisa em casa, não conseguia pagar aluguel. Eu entrei de cabeça. E foi chegando a coisa foi se agravando, que quando nós fizemos um investimento e perdemos tudo, eu achava na minha cabeça, eu estou perdido. Eu estou devendo muito dinheiro, protestado, oficial de justiça, agiota, e aquela pressão dentro de mim. Aí foi que nós ficamos mesmo separados com uma filha pequena, dentro da mesma casa. Não conversava mais, não tinha mais diálogo, mas à noite nós estávamos na casa do encosto como filho das entidades, filhos dos encostos, para fazer a vontade deles. Então, assim, eles estavam comandando a nossa vida, a desgraça da nossa vida, essa é a realidade. E o desespero foi tanto, foi agravando tanto, que qual era o meu pensamento? Em matar ela, minha filha, me matar. Teve um dia que eu joguei o carro em cima do poste. Joguei o carro em cima do poste com a família, para tentar acabar com tudo. Eu me envolvi de tal forma que me tornei filha de santo. Eu não tinha nem para mim, mas eles pediam e eu tinha que fazer. Me pediam joias. Já cheguei a comprar joia e chegar na hora, eles falaram, não é essa. Tudo que eu fosse fazer, o passo que eu fosse tomar, um projeto que eu tinha, um plano, eu tinha que consultar as entidades. E sempre havia uma frustração. Começou a ficar muito assim, notório na nossa cabeça, né? E ela não dormia, ela começou a não dormir, tipo assim, 3, 4, 5 dias direto sem dormir. E foi numa noite dessas, sem dormir, a televisão estava ligada. E eu ouvi assim a voz de um homem falando, porque eu não sabia quem era, que se eu fosse naquele lugar, a minha situação ia mudar. Aí eu chamei meu marido, falei, olha, a gente tinha que ir nesse lugar. Vamos lá, vamos ver o que é isso aí que esse homem está falando, para ver o que acontece, ver se muda, se é verdade. Ele fez um desafio. Eu não imaginava que era a igreja. Chegamos lá à noite, o pastor começou a fazer a pregação, fez a oração, aí ela incorporou o mesmo encosto que eu estava habituado a ver lá nas sessões, na casa de encosto. Só que ali, o pastor mandou ele ficar de joelho
ele ficou de joelho e ali ele falou, ó, eu estou fazendo isso, eu estou fazendo aquilo, eu vou matar, eu vou isso, eu vou aquilo. Então, a minha cabeça, assim, é como se tivesse tirado uma venda dos meus olhos, um tampão dos meus ouvidos. Ali ficou muito claro para mim que a gente realmente estava no lugar errado. O pastor orientou, falou, olha, a libertação, a verdadeira libertação, não é, aconteceu aqui, mas não é a libertação verdadeira, é quando o Espírito Santo entrar dentro do seu coração. Então você tem que focar no Espírito de Deus, no Espírito do Pai, no Espírito Santo. Então ali foi a nossa luta, foco total no Espírito Santo. E justamente foi quando veio uma fogueira santa com esse objetivo de receber o Espírito Santo. E a gente entrou com tudo, porque na realidade, onde eu estava, falava que eu era filha de um santo que acabava com a minha vida. Então, ali foi a proposta, a Fogueira Santa foi a proposta de eu ser filha de Deus. Não tivemos dificuldade nenhuma em obedecer, porque a gente obedecia ao Deus errado, então vamos obedecer o Deus certo, fazer a coisa certa. A gente se entregou com tudo, a gente começou a ler a Bíblia, fazer os propósitos, jejuar, tudo que era de Deus a gente puxava para nós, não queria saber mais nada do mundo, nada de coisa secular. Tínhamos um carro, decidimos sacrificar. E subimos no altar, subimos junto, com aquela alegria, satisfação, diferente até de ser uma obrigação como nós fazíamos, mas nós fazíamos até de boa vontade. Mas nós aprendemos que para Deus você tem que se dispor e se dar com alegria. Então nós nos dispomos e nós apresentamos ali o nosso sacrifício ali com alegria e descemos dali com certeza. Desci com certeza. Não desci ali, será que vai ser? Não, desci com certeza, alegria, com alegria. Né? Com alegria, satisfação. E ali foi passando os dias ali e eu só focado no Espírito Santo. E eu dirigindo o carro, indo trabalhar na rodovia, buscando a Deus, falando com Deus. Ali Deus veio sobre a minha vida ali. Eu comecei a chorar ali, eu falava, meu Deus, mas era uma coisa muito real, que ninguém via, mas eu estava vendo. Ninguém via, ninguém podia pegar, mas eu estava ali. Eu fiz o retorno, o primeiro retorno que eu fiz, eu voltei para casa, falei para ela, ó, eu queria bater no vizinho da frente, que via a nossa luta, no vizinho do lado, e eu falava, você não sabe o que aconteceu comigo agora, e fantástico o que aconteceu comigo. Aí meu marido chegou um dia tarde em casa, eu falei, olha, hoje vai ser meu dia. Falei, você fica com as crianças aqui, a gente morava num sobrado, subi as escadas, dobrei meu joelho, falei, meu Deus, hoje vai ter que ser eu. Foi ele, agora vai ter que ser eu. Aí comecei a lhe pedir para Deus, orar, pedir, e Deus me respondeu também, ele veio para mim, me tornei filha de fato, de verdade. A minha vida ainda estava uma bagunça, ainda. Eu buscando organizar a minha vida. Só que o Espírito Santo me mostrou que aquilo ali não era nada, aquilo ali estava resolvido. E a gente foi de fé em fé, construindo, tijolinho por tijolinho, Deus foi dando a direção, e a vida foi crescendo, foi desenvolvendo. E a nossa casa virou uma bênção, uma bênção. Quer dizer, aliás, nós não tínhamos casa. Aí Deus nos proporcionou a comprar nossa própria casa, depois a montar nossa empresa. Nós temos 3 filhos, os 3 são casados, as 2 filhas nossas são esposas de pastor, e o meu filho é pastor, então isso é uma satisfação muito grande que eu trago dentro de mim. Não nos falta nada, tenho o carro 0 quilômetro do ano, tenho o carro de trabalho, temos a nossa casa, não tenho dívida, eu vivia fugindo de agiota, oficial de justiça, do banco, não tenho dívida, não estou endividado. Ela compra o que ela sempre quis comprar, ela faz o que ela quer, não tem impedimento nenhum. A nossa vida hoje
É uma maravilha, comparando com uma vida de opressão, de prisão, de sacrifício no altar errado, nem se compara. Acima de tudo isso, o que a gente tem, o que não, o que aconteceu, o mais importante para nós é o Espírito Santo, é o Espírito de Deus, esse Deus que está dentro da gente, esse Pai verdadeiro. É saber Então, que somos filhos, né? Somos filhos de saber Deus. que somos filhos. É uma honra saber que somos filhos de Deus hoje. E esse filho, na mão desse pai, nunca é desamparado.